andam as coisas aí, hã? É verdade, o ano apenas está começando. Muitas coisas vão acontecer. Muitas novidades, não é, Caco? Com certeza. Ai, e o pessoal de casa? Tá feliz? Pegue a tampa da panela, Caco. A tampa da panela? Será que o Benjamin já pegou? Ah, oi, Benjamin! Benjamin! Quem mais tá assistindo o Culto Kids, Caco? A Júlia! A Júlia! É. O pessoal da célula! O David! Muito bom! Isso mesmo! E quem não estiver, então começa fazendo assim, ó. Curte aí e compartilha pras pessoas que você conhece, Caco! Com certeza! É muito importante você compartilhar. Sim. Porque pessoas vão conhecer o Culto Kids e vai aprender a palavra de Deus! Isso mesmo! Vai começar a falar que Jesus é bom de... Mais! Ai, então vamos fazer a festa! Vamos lá! Vamos contar pra todo mundo que Jesus é bom demais! Vamos lá! Vamos lá! Um, dois, três! Eu vou falar pra todo mundo que Jesus é bom! Eu vou falar pra todo mundo que Jesus é bom! Eu vou falar pra todo mundo que Jesus é bom! Jesus é bom demais! Eu vou falar na padaria que Jesus é bom demais! Na padaria? Ah, eu vou! Ai, quando ai, ai, quando eu for comprar pão! Ai, o pãozinho! Eu vou falar pra padaria que Jesus é bom! Eu vou falar na padaria que Jesus é bom! Eu vou falar na padaria que Jesus é bom! Jesus é bom demais! E você, Caco? Você vai falar pra quem que Jesus é bom demais, Caco? Eu vou falar pro pipoqueiro! Pipoqueiro? É pipoqueiro! Ah, bom! Então vamos lá! Fala pro pipoqueiro, Caco! Eu vou falar pro pipoqueiro que Jesus é bom! Eu vou falar pro pipoqueiro que Jesus é bom! Eu vou falar pro pipoqueiro que Jesus é bom! Jesus é bom demais! Eu vou falar na minha família, Caco, porque 2022 eu e a minha casa serviremos ao Senhor! Então... Eita, que legal, né? É isso mesmo! Então, lá, então vamos falar na minha família? Na minha família! Eu vou falar na minha família que Jesus é bom! Eu vou falar na minha família que Jesus é bom! Eu vou falar na minha família que Jesus é bom! Jesus é bom demais! Eu queria falar mais um! Ai, Caco! Mais umzinho! Pra umzinho, quem umzinho. Você quer falar? Pra minha avó! Ah, pra vovó! É. E você vai falar pra vovó também? O pessoal de casa tá falando que vai falar, Caco! Então vamos falar? Vamos lá! Eu vou falar pra minha avó que Jesus é bom! Eu vou falar pra minha avó que Jesus é bom! Eu vou falar pra minha avó que Jesus é bom! Jesus é bom demais! Ai, Caco, você sabe que me alegra falar de Jesus e falar do seu amor, do amor que ele tem por nós! E é importante falar do amor de Jesus? Parece que as pessoas fiquem mais felizes! Sim! E aí, esse amor, ele vai transbordando pra direita, pra esquerda, pra frente, pra trás, pra todo lado! Todo lado, né, Quadrangulina? Em todo lugar também, né? Sim! Todos os lugares... Na minha escola! Deixa eu ver, na escola... Deixa eu ver em que lugar mais que nós já falamos... No parque... Em todo lugar! No cinema! Cinema. No shopping. No shopping. É, verdade. Não tenha vergonha, sabe por quê? Porque esse amor, ele é tão verdadeiro. Ai, crianças, crianças, o amor de Jesus, ele é maravilhoso. Ele vai crescendo em nós. E aí, a gente tem que falar pra todo mundo que Jesus é bom demais. Verdade, Quadrangulina. Isso aí. Caco. O quê? Hoje nós vamos fazer uma brincadeira muito legal. Uma brincadeira? É, porque a gente adora brincar com as crianças de casa. Vai curtindo aí, ó. Vai curtindo e vai colocando no chat aqui, ó. Que você estava com saudade, porque eu tava morrendo de saudade, Caco. Então, que brincadeira é essa? O jogo da memória! O jogo da memória! Isso mesmo! E aí eu trouxe uma pessoa que vai representar todo mundo aí de casa pra torcer com vocês. Uma pessoa pra representar cada um? Isso aí! A criança que tá em casa, vou chamar. Entendi. Eu também trouxe uma pessoa, Quadrangulina. Você trouxe? Trouxe uma pessoa muito legal. Então eu vou chamar a minha convidada de hoje, é a Alice. Vem pra Ai, cá! Criança! Já ganhamos, já ganhamos, já ganhamos, já ganhamos. Até parece que já ganhou. A gente já ganhou sim. Até parece. Porque... Oi, crianças, tudo bem? Eba, o pessoal fazendo festa! É. Olha a torcida da Alice! Crianças, hoje eu vim representar você, que tá aí em casa, a
curtir no nosso cantinho. O meu like e já vai se inscrevendo aqui no canal da igreja. É isso, isso mesmo! Então, já que a minha convidada hoje já veio animada, cheia da graça, cheia de poder. Já ganhar! Pra ganhar, claro, né, Alice? Uhum. Porque nós vamos ganhar, nós claro. Vamos ganhar. Eu não sei, não. Então, fala aí. Eu não sei, eu não sei. Vem pra cá, Alice. Eu aposto. Sei. Quem for que você convidou, vocês vão perder. Eu convidei. Vão perder. Eu convidei. Fala, um Caco. Amigo meu. Eu acho que você não convidou ninguém, você não tá falando? Ele tá atrasado, não tá atrasado? Tá atrasado já. Eu marquei com ele, ó, vem no horário. Eu convidei o Índio Kim. Ai, que lindo! Olá! Que legal! Eu estou muito, muito feliz. Legal. Que saudade de vocês. Nós também. E vocês, crianças, em casa. Eu sou o Índio Kim. Estou muito feliz de estar aqui com vocês de novo. Aí, a gente brincar. Você veio, mas você não vai ganhar. Desculpa, viu? Vamos sim. Eu sei que você veio de muito longe. Eu e o Caco vamos ganhar todas. Então vamos lá. Alice, você vai tirar para o ímpar com o Índio Quinho. Eu vou ganhar, tenho certeza. Então vamos lá. Vamos lá. Vai. Eu peço par. É. Oito. É. Para, ganhando! Já saímos na frente! Mas a gente vai ganhar de qualquer jeito, né, quadrangulinho? É, eles ganharam. Deixa eles saírem na frente. Vamos lá. Fala aí, Caco. Vai lá, vai lá. Qual o número? Começa você, que vai. É meu convidado especial. Ah, obrigado, Caco. Você é um amigão. Vai lá, Indiquinho. Qual que é? Eu quero o número 2. Número 2. Número 2. Número 2. Ajuda nós aí. Luzinha, dá uma força aí pra nós. Aê! Tudo da fé. Nossa, Caco. Hoje o jogo da memória vai falar sobre as armaduras de Deus. As armaduras de Deus. Olha, o Mãozinha preparou pra nós. Olha quanto aprendizado. Esse Mãozinha é demais, verdade. Não é? Legal. Ele é demais, né, quadrangulina? E agora, Indiquinho, aonde tá o outro? O Mãozinha colocou lá escudo da fé. Eu acho que eles não vão acertar. Me ajuda, Caco. Acho que é 20. Eu acho que tá no 11. 11. Número 11? Ah! Couraça da Justiça! O Mãozinha deu uma risadinha. Couraça da Justiça! Tudo bem, tudo bem. Protegeu o peitoral. Muito bem. Vamos lá, quero ver vocês agora. E você, amiga? Eu escolho o número 8. 8! Vamos lá, Mãozinha. Vou sair da frente aqui. É. Sandália da Paz! Que legal, pra você a sandália da paz. Na presença de Jesus! Isso mesmo, caminhar com segurança, saber qual é o caminho que o Senhor tem escolhido para a sua vida. É verdade. Amém. Eu muito bom. Eu tô confiante. Então vai, Alice, caminha, caminha. Vai, Mãozinha, ajuda ver. Aí, Mãozinha. E eu vou escolher o número 5. Caminha com a sandália da fé aí. Vai. Ai, ai, ai. Cinturão da verdade. Tudo da verdade. Como vamos lá, meu amigão. É muito boa, eu tenho certeza, Induquinho, que nós vamos ganhar. Ah, aí sim. Eu confio em você, Caco. Vai lá. Eu quero número 4, Mãozinha! 4, ei! 4. Vamos errar, eu tenho certeza! Olha lá, capacete da salvação. Capacete da salvação! Olha só, hein? Guardando a sua vida, a sua mente! Com certeza! Eu acredito que está no número 3! 3. Tá no 18! 3, Mãozinha! Olha o pessoal de casa falando! Eu sei! Tá bom, amigão! Tá bom, amigão. Você na sabe? Próxima você acerta, amigão. Eu sei. Olha, eu acho... Quero ver. Eu acho... O pessoal tá me dando uma dica lá em casa. O Mãozinha falou. Não eu pode. Quero o número... Que número que é, Alice? Número 3. 3? 3? Ai... Ela não sabe onde tá a volta. Da justiça. Isso não vale. Número 11. Eu acho que tá, hein? Eu acho. Ai. Obrigada, Mãozinha. Obrigada, Mãozinha. Obrigada, Mãozinha. Obrigada, Mãozinha. Olha, gente, é assim que funciona. Você vamos vê dar só. A volta. Deus é bom demais. Deus é bom demais. 1-0 pra vamos nós. Lá. 1-0 pra ela. 1-0. Mas nós vamos ganhar ainda. Vocês vamos vão lá. Errar, vocês vão eu errar. Eu quero. Mãozinha, põe um pra eles aí. Número 1. Número 1, Mãozinha. Isso.
espada da palavra de Deus. Eba! Nossa, vamos conhecer a palavra, né? Conhecereis a verdade e ela vos libertará. É verdade, ai, que legal, hein? Duquinho, sua vez e acerta, tá. Eu quero ver Deus. Acertar. Tá bom, Caca, eu vou tentar. O 20, o 20. O número 13. O número 9. 13. Ah! Acertaram. Eu falei, eu falei. Vai lá, Alice linda. Vez, Alice. Vai, eu vou Alice. Escolher o número... O 6. Vou escolher seis, o número 6. 6, 6, Caco, que ela escolheu. O 14. Eu acho que... Está parecendo marmelada. Eu acho que a gente já acertou. Porque a gente já passou. A gente já acertou. Eu gostei da dancinha. Obrigada. É porque é nossa vitória que a gente vai ganhar. É isso mesmo. É. Solta os fogos. Eu quero o meu amigão. Ó, meu amigão Caco vai acertar agora. Não, oh, não. Vez dela? Não, é a sua. Você tá aceleradinho. Fica você quietinho. Tá andando muito com o Caco. Amiguinho, porque o Caco... Calma, amiguinho. Ah, gente. Não se preocupa. Tá bom. Calma, calma. Desculpa. Eu quero o número 8. Sai da frente. Olha só. Viva, viva. Ô, Caco. Viva, viva. Dá a volta aí, Caco. Viva, viva. Uhul. Viva. 2-1. Não desanima não, Caco, não desanima. Eu tô desanimado. Não desanima não, amigão. Eu acho que tá faltando comida, hein. Vai, Caco. Amigão, agora vai. É a sua vez, vamos lá. Número 4, de novo. Aê. De novo. Aê. Capacete da salvação. Ai, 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 tá onde tá o capacete da salvação? Ah, lá, no 3. Tá lá, ó, apontando, ó. Ela tá apontando pra cima, pro lado. Número 2, cara. 5. Não, cara. 5. Não, cara. Vamos ver o número 12, o que é que tem aqui? Tá. O número 12, mãozinha. 12. Quero ver. Ah! Vamos lá. Aí ficou fácil. Amigão, hoje tá difícil. Tá difícil, Diquinho. Mas não vamos desistir, não. Aleluia, aleluia. Deixa elas dançar. Elas estão se achando. É. Se achando. Ai, tudo vamos bem. Falar o número... Vamos. Vamos falar o nosso número juntas? Sim. Um, dois, três e... Quatro! Porque nós somos quadrangular. Do... Ah! Ai. 3-1. 3-1. É sua vez. Vamos minha lá. Vez. Eu acho que eles vão perder. Acerta, índio. Eu quero... Acerta, acerta. O número... 5. 5? 5, amigão. 5. Ah! Tá bom. Agora, Induquinha, sua vez de acertar. Eu acho que tá no 10. Será não? Eu acho que tá no 10. Número 2. Ai, Induquinho. Ah! Ai! Errei, cara. Será que a gente vai acertar agora? Será? Vou me esconder. Eu vou escolher o número 10. Eu errei. Número 10, vamos lá, Alice. Induquinho, não tô acertando nada. Hoje tá difícil, Caco. Ai, mas não vamos perder a fé, não. Que número que é? Pra é o 8. Tristeza de vocês e pra alegria da gente. 2. Número 2. Número 2? Que tá... Tá difícil o osso, hein, Caco? Elas estão até dançando de alegria. É minha vez agora? É. Ah, Caco, é só acertar agora. Agora você acerta. Marmelada. Agora você acerta. O pessoal de casa tá falando assim, ó. É o número, é esse número mesmo, Caco. É, eu vou Caco. Acertar. Tá no 5. 5? Será que tá no número 5? 5? Tá não, né, Caco? Você perguntando, você falou o número. Cinturão da verdade. Tá, Caco. Agora tá, agora tá. Agora tá. Agora vai dar no número 5. 7! Vai estar no 7, eu acho. Aê! Valeu, amigão! Eba, glória a Deus! Aqui, muito bem! De 4-2! Ganhamos! Parabéns, vocês ganharam! Obrigada! Sim. Parabéns pra vocês também por ter se esforçado! Ah, deixa eu falar uma coisa! Fala aí, cara! Fala, pode falar! Eu acho que teve uma dica aí, eu não sei não, hein? É, eu também acho! Tô desconfiado que alguma coisa errou! Aconteceu aí que o Mãozinha gente, ajudou não. O Mãozinha, ele só auxiliou
pra poder abrir os linkzinhos. Não tem nada a ver com mãozinha. Não tem nada a ver. Tá? A gente não roubou, tá bom? Mãozinha é uma pessoa de Deus, que ele auxilia ali. Ele tá sempre nos ajudando. É verdade. A todo mundo. Aliás, ele trouxe hoje esse tema, Caco. Mãozinha que deu esse tema pra nós. Falando sobre as armaduras de Deus que está escrito no livro de Efésios, Caco. Que legal. É verdade, Pedro. Está escrito em Efésios 6:10. Isso mesmo. Que legal. Nossa. E o que você entendeu dessa história, Caco? Eu entendi que a armadura de Deus, nós devemos nos revestir do poder de Deus. Lendo a palavra, guardando nossos pés, guardando a nossa mente, fortalecendo a presença de Deus. É isso mesmo. É verdade. A palavra de Deus não diz no livro de Efésios que revesti-vos, pois, de toda a armadura. Então, não pense só em uma coisa, mas Deus quer que você se revista de tudo que diz a palavra de Deus, protegendo a sua mente, o seu corpo, a sandália, o seu coração, né, Caco? Coração. Por quê? A espada. Usando a espada da fé. A palavra de Deus, ela é verdadeira. E por mais que as pessoas possam falar que foi, não. A palavra de Deus, ela vai ser cumprida na sua vida através de você ler e conhecer aquilo que ela tá falando. O que é que ela tem falado para você nesse ano de 2022? É uma nova história que ela quer escrever. É verdade. Através da obediência, de escutar a palavra e examinar as escrituras. Com certeza. Porque nós, quando examinamos as escrituras, nós somos cheios da palavra e ela vai mudando a nossa vida. É verdade. Então coloque nesse ano um desafio de você ler a palavra, de você buscar mais de Deus. Ah, você decidiu fazer isso? Ou você nesse momento quer entregar a sua vida para Jesus? Eu não sei de que maneira você está aí ouvindo esse vídeo. Ah, você decidiu aceitar Jesus? Faça essa escolha, porque ele veio, morreu na cruz para te salvar. Levanta do sofá, vamos orar por todos eles? Vamos! Então vamos lá. Levanta a sua mãozinha. Pai, nós oramos por cada família aqui representada, que tem tomado a decisão, Senhor, de te receber como seu Salvador. Sim, que em nome de Jesus nós entregamos elas agora. Escreve o nome dela no livro da vida. E que Jesus, a palavra de Deus, ela possa fluir sobre a tua vida. Possa tocar no seu coração, escrevendo uma nova história. Porque é isso que ele quer fazer com você. Ele quer escrever uma nova história. E que bom que você tomou essa decisão. O seu ano seja abençoado em nome de Jesus. Você e a sua casa. Amém! Amém. E vamos falar pra todo mundo que... Vamos falar então, que todo mundo que Jesus é bom demais. Sim. Levanta desse sofá aí, sente a alegria que nós vamos estar cantando e adorando a Deus. Até a próxima! Até a próxima! Eu vou falar pra todo mundo que Jesus é bom. Eu vou falar pra todo mundo que Jesus é bom. Eu vou falar pra todo mundo que Jesus é bom. Jesus é bom demais! Tchau, tchau! Ganhamos, nós ganhamos! Até na próxima, né?